Que eu quero saudar nessa última noite do ano de 2018, cada irmão e cada irmã, cada amigo, cada amiga que decide vir passar essa 1h40, 1h50 junto conosco para agradecermos a Deus o ano de 2018 e consagrarmos o novo ano que está por vir. Então, a todos e todas, bem-vindo, bem-vinda. Que a graça do nosso Deus esteja sobre todos e todas. Amém? Queria que você ficasse em pé, pegasse o seu boletim. E esse último ponto do ano de 2018, nós vamos fazer tudo juntos e juntas. Por exemplo, IBP 2019, Comunidade de Amor e Resistência, 1 aos 50 anos. Esse é o tema que vai nos alterar a partir de amanhã, até 21 de março de 2020, quando a gente completa 50 anos como comunidade de fé. Mas agora, eu gostaria que você fizesse essa oração comunitária. E nós todos e todas vamos fazer juntos e juntas, comunidade de fé 2018, em tudo damos graças. E agora, pouco na oração, eu estava exatamente falando com Deus, tanto no individual quanto no coletivo. Nós temos irmãos que alcançaram realizações individualmente e temos realizações coletivas. Nós tivemos perdas individuais e nós tivemos perdas coletivas. Mas sempre é melhor estarmos juntos e juntas. Amém? Então quero te convidar para juntos, a uma só voz, nós fazermos essa oração e está no seu momentinho. Você pode acompanhar pelo Data Show, mas está aí se você tiver dificuldade. Queria que você, junto comigo, não é apenas uma leitura, é uma oração. Então, gostaria que você fizesse essa oração junto comigo, todos e todas. Oremos, nos reunimos nesta noite para agradecermos diante de Deus pelo ano que nos concedeu. Ano que marcou nossas vidas, quem sabe pelo nascimento de uma filho, filha, pelo casamento, pela celebração de bodas, por uma colheita farta, pela realização de um sonho. Pode também ficar marcado por uma situação que gostaríamos de esquecer: a perda de um familiar, a descoberta da impossibilidade da realização de um sonho, uma colheita frustrada. Porém, queremos ter a certeza de que Deus, Senhor, sobre tudo e todos, escreve por detrás de tudo o que aconteceu. Ele nos guiou e tem um propósito para conosco. Este propósito queremos rememorar. Que Deus nos guie. Amém. De geração em geração, tu tens sido o nosso refúgio, porque de eternidade em eternidade, tu és Deus. Amém? Regresso. Chorando ou rindo, aqui chegamos. Então nós vamos adorar dizendo: porque Ele vive, eu posso crer no amanhã. Cada música dessa noite, eu queria que você viajasse em tudo que lhe aconteceu esse ano, tanto as lágrimas quanto os sorrisos, tanto os aplausos quanto os gritos de acusação. Tanto os parabéns quanto você fez isso. Vamos viajar nesse tempo enquanto cantamos e adoramos ao Senhor. Porque Ele veio e eu posso ter uma mão. E você? Vamos adorar a Deus? Posso crer no mar. Você está fazendo isso? Porque
E
E as portas fecharam, mas o anjo foi correndo, já que você tem uma pessoa que era por mim, para que uma porta se abra. Eu acho que um pouco menos de um mês que eu falei com ela, comecei com ela, uma porta se abriu. Eu comecei a trabalhar só um dia na semana, e agora eu estou trabalhando no quarto dia da semana, nessa semana. Graças a Deus. Amém, irmão? Sim, se você tiver que fazer um tratamento dentário, que ela é dentista. Tá certo? Alguém tem medo de dentista aqui? Você tem, filho? Eu também tenho. Mas dizem que ama tem uma mão de fato. Amém, Jeová? Jefferson? Amém. Irmãos, um testemunho serve, sabe para quê? Para dizer para você. Continue crendo. Mas você está prestando atenção? Meu coração ficou angustiado. Mas aprendeu com a avó. Aprendeu com a mãe. E de angústia em angústia, de lágrima em lágrima, uma hora a porta se abre, a bênção vem. A Deus está levando toda a honra. Amém? Aleluia. Vamos seguir adorando o nosso Deus. Eu e a pé em ti. Você se incomoda se eu convidar você que tem um pé de conto? É porque eu preparei o sermão hoje de uma hora e meia. Não vai ser meia hora, então, uma hora e meia de sermão. Então, vamos pedir para a gente cantar em nome de Jesus. A gente pode dar as mãos agora? Porque essa é uma questão que é crescente. E o que eu quero dizer é que está sendo obrigado, meu Deus. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Thank you.
oportunidades, Senhor. Talvez a gente não alcançou todos os sonhos que a gente queria ter alcançado esse ano. Não foi isso? Talvez a gente não conseguiu realizar tudo o que a gente imaginou. Mas estamos juntos. E juntos, e juntas, a gente vai continuar sonhando, vai continuar orando, vai continuar lutando. Em nome de Jesus. Amém? Então, aonde você está, você só vai ficar no lugar, só na mão, porque você vai nos ajudar com palmas, porque a gente vai cantar bem bonito, eu sou grato por tudo que tem. Não veja o copo meio vazio, não, tá? Veja o copo meio cheio. Em nome de Jesus. Cantem, bem bonito. Thank you.
seja o nome do Senhor. Essa próxima questão diz: eu te agradeço, Deus, por se lembrar de mim. Cara, domingo, Carol chegou para mim e disse assim: pastor, foi a última. Quem na comunidade sabe o que significa essa frase? Pastor, foi a última. Quem sabe? Felipe sabe. Felipe, você sabe quem está devendo aqui? Sabe? Não olha para mim, não. Fico olhando para o gente, foram quantas parcelas, cara? Vem, Carol. Quantas parcelas foram? 12. 12 parcelas. A Roselene, a Carol e o Felipe compraram um carrinho de lanches, deram um duro danado. Houve momentos esse ano tensos e difíceis para a família. Carol teve que segurar uma barra danada. Roselene indo até 10, 11 horas da noite. Mas pagaram a última parcela, porque era muito alta. Então você imagina, você tinha que vender o lanche, pagar a parcela, e aí conseguir a grana para comer, pagar o carro e pagar o carro e comprar material. Mas agora você vê que agora a gente são empresários. Amém? Então eu te agradeço por você lembrar de mim. Eu queria que você cantasse com esse sentimento. Mais uma vez, viaje na sua cabeça e vai lembrando de tudo que Deus fez por você. Todo livramento, tá bom? Todo momento que você guardou, louvemos ao Senhor. Aleluia. O cara vem de roubar um bem de W. O cara vem de roubar um não declarando.
Aí roubou o carrinho para ele. Ela chegou para trabalhar só para a corrente. Entrou em pânico. Vão seus anéis, ficam os dedos, o Senhor operou de novo. Muito participação da moça que se mobilizou e da comunidade, e o caminho está lá de novo, em nome de Jesus, e Edia continua com o empresário. Cara, devagarinho, devagarinho, vai crescendo e vibrando, em nome de Jesus. Poder sentar. Aleluia. Aleluia. Glória a Deus. Eu queria que você visse comigo essa 2019. Eu não sei se você percebeu, essa primeira parte do culto a gente estava olhando para 2018 e dizendo assim: Senhor, louvado seja o teu nome, com lágrima, com dor, com depressão, né, Iona? Com depressão, Cristina, com lutas, não é? Zezinha, com tristeza, querendo que tu saia com a primeira da pregação do domingo, a vida é perfeita, a gente planeja uma coisa, as coisas às vezes não saem como a gente planeja, mas estamos aqui. Louvado seja o nome do Senhor. E aí eu queria que você lesse comigo essa frase que está aqui, 2019, vamos ler? Um novo ano, uma nova criança. Recite comigo. Portanto, se alguém está em Cristo, é nova criação. As coisas antigas já passaram, e eis que surgiram coisas novas. 2 Coríntios 5, 17. Não deixe de crer, não, tá? Continue crendo, as coisas novas haverão de surgir quando você menos esperar, em nome de Jesus. Bom, eu estou muito emocionado agora, porque eu fui chegando e o André disse que depois de 10 anos vai ser uma música especial e sempre se sonhou fazer no culto de todo. Aí sabe qual foi o que ele disse para mim? Por favor, não esqueça, pastor! E diz que o nome da banda é Cátia e as Catinhas. Então, nós vamos adorar a Deus com essa música especial. Aproveite essa canção para conversar com Deus. Em nome de Jesus. Thank you.
no salir de nuestro lugar para impresionar. Até porque sair de um lugar no momento como esse, só o ar para se levantar já significa dizer caído, errei, cometi pecados, feri, não fiz o que podia ter feito. Mas nos levantamos e viemos aqui para te dizer: perdoa o Senhor, perdoa todo e qualquer erro. A tua palavra diz que se confessarmos os nossos pecados, tu és fiel e justo para nos purificar de toda a iniquidade. E com toda a humildade, meu Pai, eu te suplico, no nome de Jesus, que o Senhor nos perdoe. Cada confissão que está sendo feita agora, em silêncio, nós deixamos no teu altar e rogamos que ao sair por essas portas hoje, para celebrar, para agradecer o novo ano, possamos sair numa atitude de quem tem muito desejo, que vai lutar para não repetir os erros, os deslizes que atrapalharam a nossa caminhada nesse ano. Aceita, Senhor, o nosso pedido de perdão e que a tua misericórdia nos cubra na noite de hoje. Pois é, no nome de Jesus, nós te pedimos isto. Amém. Meu braço do céu, irmão, e eu convido a congregação sentada para estar a fazer essa oração, cantando: perdoa-me, Senhor, se eu não te fico de sempre. Cantemos todos os dias. Bem bonito. Perdoa-me, Senhor. Y
Essa semana aí,
Ela disse que eu fiz questão de gravar. E ela grava sem que o companheiro dela esmurra ela. Várias e várias vezes, assim. E ela disse, eu fiz questão de gravar. Mas eu nunca acreditei que isso fosse acontecer comigo. Branca, classe média, advogada. E ela leva murro na cara. Então, meus irmãos e irmãs, as dores desse mundo têm que ser nossas dores. Luther King dizia, uma injustiça ali ou aqui é uma injustiça em qualquer lugar. Não pode estar bom para mim, não está bom para o outro. Enquanto não tiver dor para todos, quanto mais nos luta. Vamos cantar essa canção com uma atitude de misericórdia. Talvez, se Djavan conhecesse essa canção, ele não gravasse na liberdade dele como um negro. Como um negro para ter morrido intelectual, que já não tem cor, não defendesse uma pauta de segurança letal que vai acabar destruindo, nós sabemos quem, o lado da verdade. Pelas dores de Deus. É muito difícil, até porque isso que essa semana passou para a mesma coisa. Também foi esses dias, na rua daquela mulher, não tem a gente chamar alguém, do modo que eu deixei de lixo. Isso tem dado uma rotina na vida da gente, e ver essas coisas. Isso destrói a gente. Destrói também porque eu sou pai de família, eu tenho esposa e filhos.
Eu tenho meus filhos. E imagino nunca que um filho meu passe por uma situação dessa. Vem com ele. Mexe com o cristão. Viver um meio igual ao meu próximo. Meu irmão, como ele lixo. E eu falei aqui no ano passado, não tinha sido em algum momento. Enquanto a pessoa está em vida. Enquanto eu tiver força. Enquanto eu poder falar, o Evangelho me libera, me salva, que emancipa, eu vou falar desse Cristo que eu aprendi. Que se é bom para mim, ele está bom para outros também. Se eu posso tomar banho com liberdade, o meu irmão também pode tomar banho. E hoje, por volta do meu dia, um grupo de moradores de Lula, lá contra a feira, me ligaram pedindo ajuda. Porque eles confiam na solidariedade, eles confiam na Igreja Batista do Pinheiro, uma igreja que acolhe, independente de quem seja. E eu peço muito a Deus, enquanto eu tiver vida, que eu possa estar caminhando junto com aquele que a sociedade não quer mais, os invisíveis. Esses dias eu recebi um link no curso da Escola Virtual do Governo sobre uma formação para trabalhar com moradores de rua. E aí, pastor, eles passam um link com a escravidão. Então, desde 1888, que nossos irmãos foram jogados nas ruas de qualquer jeito. E a sociedade faz questão de não ver. E não dá para chegar no dia 31 e não fazer uma reflexão nisso. E eu vi esses outros homens cantar. E sem indiferença. Agora tem alguém na rua com fome, com frio, que hoje vocês são mais uma noite, sem assistência, sem família, invisível. E eu não quero isso, que isso seja comum na minha vida, eu não posso achar isso normal. Mas a Igreja Batista do Pinheiro tem aproximado muita gente, através não só do meu solitário, mas através da sua postura como comunidade e acolher a todos e a todos. Bárbara e outros viraram amigos, irmãos. Eles se sentiram com a vontade e acompanhado a gente nas ações. Tem um cara lá atrás, com a esposa, o Marcos e a Roberta. Marcos, escreva um livro de todas as histórias que você ouviu desse ano. Porque foram muitas, muitas. E esse ano, um abraço tirou um morador de rua da rua, chamado Alexandre. É onde que a gente estiver, que Deus possa estar abençoando a vida dele. Em nome de Jesus. Então, bem rapidinho, estou com medo de cair. É quase impossível chegar ao dia 31 e fazer uma retrospectiva. Isso já é algo tão cotidiano na vida das pessoas. E eu vinha em casa pensando em 2018 e minha vida. E eu vinha pensando assim, no grande desejo que eu tenho. De ter uma. Eu vi o Fiamma, e aí lembrei mais ainda. O grande desejo que eu tenho de ter uma estabilidade financeira dentro da minha
profissão como psicóloga, e muitas pessoas aqui sabem que eu ainda não alcancei isso. Apesar de já estar 4 anos formada, mas eu ainda não alcancei essa estabilidade financeira que eu desejo. E isso é uma coisa ainda que me angustia. Mas aí eu ia pensando nas realizações. Eu fui pensar em não no que não aconteceu, mas no que aconteceu. E se a nossa magnitude da solidariedade não transformou só as vidas lá de fora, mas transformou muita coisa aqui dentro. Então, a gente já trata eles pelo nome, já os conhece pelo nome, eles nos conhecem, eles nos reconhecem, eles chamam pela gente na rua, no centro, né? Fica gritando, e a gente não está agindo. E isso tem transformado minha vida a cada ação do país solidário durante 2018. E eu vendo umas fotos do Natal no alto da Madeira, que você relatou aqui semana passada, e eu mandei um recado, eu acho, para você. E eu dizia que nós escolhemos as pessoas certas. Alto da Madeira, com apenas mais de 400 moradores, saiu para fazer o Natal com e sem terra. E eu vi aquelas fotos e pensei na gente do banho, pensei em nossas posições. E aí eu disse, estamos com as pessoas certas. E ouvindo a pregação de hoje, onde ela dizia do vinho novo, do odre velho, que se rompe. Eu escrevi também para você. E eu dizia, Senhor, me dá coragem para receber o vinho novo que você tem para colocar dentro desse odre velho aqui, para que ele se rompa. E que valor é o de Nazaré. É isso. Amém. É só a comunidade. É só a comunidade. Deus abençoe a todos os voluntários do Mãe e da Sé Solidária, que esse ano foi muito maior. A maior profecia é a do amor e do serviço. Eu quero que você leia comigo esse texto que Renato Russo transformou em canção. Então eu queria que você lesse comigo, 1 Coríntios 13. Vamos todos e todas? Ainda que eu fale as línguas dos homens e dos anjos, se não tiver amor, serei como sino que ressoa ou como prato que retira. Ainda que eu tenha o dom de profecia e saiba todos os mistérios e todo o conhecimento, e tenha uma fé capaz de mover montanhas, mas não tiver amor, nada serei. Ainda que eu tenha os olhos, tudo que eu consumo, e entrego meu corpo para ser queimado, mas não tiver nada disso me valerá. Nós vamos dedicar a Deus, e eu estou muito feliz que hoje à noite nós temos uma recém-formada em fisioterapia. A formatura dela foi no livro que estava na ceia solidária, e eu queria convidar a Tatá para vir aqui nos ajudar. E temos uma missionária ousada, né, Wilson? Se já não bastava tudo, ela agora partiu para cima do câncer, disse, o câncer é tudo, eu vou fazer uma revolução do sertão. E aí nós temos nossa amadinha, a missionária amadinha, Sandra. Então Sandra e Tatá vão nos ajudar agora nesse instante aqui, em nome de Jesus. E deixa eu te dizer uma coisa. A palavra da pastora Ódia também. Manuel, eu concordo com você. Domingo, Manuel disse para a pastora assim: eu já fico esperando chegar domingo para saber qual é a parábola, qual é a lição que você vai trazer. Manuel, eu estou também nessa vibe. Eu moro com ela, mas eu digo assim: meu Deus, continua falando. E esses dias a pastora Ódia disse assim: ninguém é tão miserável, tão pobre, que não posso ofertar.
Irmãos, agora há pouco, eu vi uma cena de oferta tão linda, mas tão linda. Já tinha visto sábado. Porque essa coisa, não estou trabalhando, não tenho grana, estou quebrado, queria tanto ajudar. Minha gente, eu estava lá fora, aí escutei o anjo dizer assim: eita, que presente lindo, meu Deus! Aí eu corri. Para ver se pegava também com isso, né? Era o doutor. Com folhas de amora. Que ele pegou em algum canto. Foi lá no pé de amora, quebrou umas galhas, né, e trouxe para a loja, porque ouviu hoje comentando que folhas de amora é bom para o hormônio, para a TP, uma série de coisas para a saúde da mulher. Não é verdade? Quanto custou? Custou a atenção. Sábado ele já tinha presenteado com 5 euros. Gente, quem quiser ganhar a ciruela gigante, procura o doutor. É a ciruela da vizinha que tem lá, que ele disse que é muito generosa, ele pega aquela vizinha. Mas, doutor, eu queria, no seu exemplo, estimular a comunidade a contribuir. Porque banho solidário, ser solidário, a nossa amadinha, os trabalhos missionários, não acontece só com dinheiro. Você pode dar muito dinheiro, o seu coração não está naquele negócio. E você pode ter só folhas de amora. E aquelas folhas de amora, poxa vida. Então, se você hoje só está com folhas de amora, oferte a si mesmo. Folha de amora serve para achar. E Deus abençoe e multiplica. Quem é fiel na folha de amora, é fiel no muito. Agora, quem não consegue ter, é dar nem folha de amora, corra! Vamos evitar isso. Thank you.
Eu queria que você lesse comigo,
comunidade DP 2018-2019. Fomos e seremos testemunhas de vidas e ressurreições. Você pode ler comigo João, Evangelho de João 11:25? Disse Jesus: Eu sou a ressurreição e a vida. Aquele que crê em mim, ainda que morra, viverá. Meus irmãos e irmãs, só tem um problema, Cristo, quando a gente escolhe falar de ressurreição. Vocês imaginam qual é? É que não dá para falar de ressurreição sem falar da morte. Todos queremos ressuscitar, mas não queremos morrer. Meus irmãos e irmãs, em nome de Jesus, eu escolhi a palavra ressurreição porque em um ano da vida da gente, um ano, você com certeza vai viver essas três fases que eu escrevi aqui durante todo esse ano. Sabe qual é a primeira frase? Em 2019, no decorrer de um ano, você e eu vamos experimentar algumas mortes. A gente sofre esse morte, aquela morte final, do corpo físico deixando de funcionar e acabando tudo. O problema, irmãos, é que tem gente que chegou na noite do 31 de dezembro de 2018 morto. Está vivo. Triglicérides perfeito, diabetes perfeito, pressão controlada, tudo no lugar. Mas a verdade é, está morto. Ficou morto. Morreu em uma separação no decorrer do ano. Morreu naquela cena do desemprego. Morreu porque se frustrou em algum momento. Morreu porque estava esperando aplausos e não vieram aplausos. No decorrer do ano, você vai morrer. E desculpe dizer isso. Você não vai morrer uma vez só. No decorrer do ano, morrer uma vez só é lucro. Na verdade, você vai experimentar no decorrer de um ano várias mortes. Mas uma segunda coisa é que, lamentavelmente, principalmente se você é alguém que faz algo relevante, porque para incomodar não precisa você fazer nada, falar nada, basta você ter uma vida relevante. Por exemplo, em 2018, alguém aqui foi alvo de inveja. Não pode levantar mão de novo. De perseguição, de injustiça, de gente querendo derrubar você, de gente incomodada com o seu sucesso. Às vezes a gente vê uma criança com a mão levantada, está engraçadinho. Mas você não está na pele dela, está na escola. Quando, por exemplo, a coleguinha se incomoda, porque você se comunica com todo mundo, porque você é gente boa. E o outro, pequeno, já adoecido, elege você como inimigo. Isso muitas vezes vai para a vida inteira. Sabe por que eu estou falando com isso daqui? Porque no decorrer de um ano, vão tentar matar você. Vão tentar matar seus sonhos. Vão tentar enterrar você vivo e viva. Ou estaria eu exagerando? Sempre exagero, irmãos e irmãs, no decorrer de um ano, você não só vai morrer algumas vezes, não só vão tentar, Wilson, acabar com seu brinquedo, destruir sua vida. Porque, lamentavelmente, não sei se vocês prestaram atenção, a gente lê um texto aqui hoje que diz assim: alegrem-se com os que se, e chorem com os que estão. Mas até dentro da igreja, a pessoa, quando alguém está alegre, ela chora. Porque a alegria do outro, em vez de causar nela empatia e alegria, acaba causando o quê? Eu queria estar no seu lugar.
Então a sua felicidade acaba gerando para o outro. Era para gerar o quê? Que bom, Raquel e Lia estão bem, estão felizes. Aleluia! Glória a Deus, não. Que bom que o Wilson e a Maria estão se entendendo, estão felizes, não. Em vez disso gerar alegria em mim, acaba gerando o quê? Inveja, rancor. E quando fica só aí, amei. E quando sai? Que aí eu fico pirado e tenho que infernizar a vida do outro, Júlio. Porque a felicidade do outro gera em mim o quê? Tristeza. Mas o pior de tudo, irmãos, é quando a tristeza do outro, o desemprego, a relação que acabou, a queda, o fracasso, e vem gerar em mim uma lágrima, gera em mim um. Eu sabia que não ia muito longe. E eu estou exagerando. Esse é o mundo nu e cru que nós estamos vivendo. Por isso que eu estou dizendo que no decorrer do ano, Wilson, a gente não só morre uma, duas, três, quatro vezes vida. Há pessoas aqui, irmãos, que no decorrer do ano de 2018 experimentaram várias mortes, sim ou não? Mas o pior, irmãos, é você saber que tem gente tentando matar seus sonhos, tentando sepultar você vivo, porque o seu sucesso me incomoda, não me alegra. E para finalizar, talvez aqui esteja um ponto mais duro. No decorrer do ano, era assim: nós vamos morrer algumas vezes, querendo ou não. Porque pegando a frase da pastora Ótica, a vida não é perfeita, irmãos. Você pode comer tudo sem glúten, fazer todo o regramento e simplesmente terminar o ano de 2019 com a saúde toda estourada. Porque a vida não é perfeita. Então, no decorrer do ano, a gente morre várias vezes. No decorrer do ano, pessoas vão tentar matar a gente. E o que mais dói é quando essas pessoas estão bem perto da gente. Pode ser estranho, como é que vamos isso? De alguém a tentar, nossa, as crianças aqui estão entendendo quando eu estou falando de tentar matar, eu estou falando de matar no sentido físico. Também! Principalmente se você é alguém que denuncia o acúmulo, o racismo, o machismo e todo tipo de preconceito. Mas eu estou falando de outro tipo de morte. Daniel, esse ano, na formação de um motoclube para propagar o Evangelho de Jesus, para reunir alguns ciclistas que querem servir a Deus e usar o seu hobby para a glória de Deus, para servir as pessoas, você enfrentou um tipo de atentado, porque a sua iniciativa incomoda. Mas Jesus, no decorrer de um ano, algumas vezes, preste bem atenção a isso, graças. Nós vamos precisar ser mortos. Um ano apenas, nós vamos precisar que alguém nos pare. Porque é um momento, Flávio, na vida da gente, que a gente está tão cego, tão tomado, o eu está tão inflado. O eu está tão inchado, cansado, que a gente precisa de que alguém tenha coragem de nos confrontar e dizer: você precisa morrer. Aqui eu chamo a sua atenção para no decorrer desse ano, quando você ouvir uma crítica, você saber fazer algo muito difícil. Porque, irmãos, eu não conheço uma pessoa que gosta de crítica. Irmãos, alguém gosta de crítica aqui? Ainda bem que eu não estou só. Mas os irmãos concordam que tem crítica leviana, crítica maldosa, crítica migalha, que não tem compromisso com nada. Mas você concorda, Raquel, comigo? Que sem a crítica a gente está perdido. Que tem crítica construtiva,
que tem crítica na verdade, que é: acorda! Você está matando pessoas! E é nessa perspectiva que eu estou dizendo que no decorrer de um ano do Pequeno Noel, nós não só morreremos algumas vezes, não só vamos tentar nos matar, mas no decorrer do ano, algumas vezes, Simone, nós vamos precisar que alguém tenha coragem de dizer: do jeito que você está, você vai se destruir e vai destruir tudo que está ao seu redor. Pastor, não estou entendendo. Você falou de ressurreição e está falando só de morte, morte e morte. Claro, irmãos. Porque no decorrer de um ano, se você depositar sua esperança em Jesus de Nazaré, todas as vezes que você morrer, você vai ressuscitar. Porque Jesus disse: eu sou a ressurreição e a vida. Vitor, você se lembra daquela morte? Daquele golpe que você levou? E você ressuscitou. Então, de você menos esperar. Irmãos, quem lembra de uma pequena ressurreição? Talvez não em 2018, 2017, 2016. Quem lembra? Que já morreu e ressuscitou. E por que vai ser diferente de 2019? Creia, creia, creia que todas as vezes que tentar executar seus sonhos, matar seus sonhos, pela fé em Jesus de Nazaré, você vai ressuscitar. Amém? E mais, mesmo que você precise ser morto, mesmo que você precise ser parado da crença. Porque às vezes a gente está reclamando que Deus está. Por que Deus está deixando isso acontecer comigo? É amor! É Deus dizendo assim: meu filho, minha filha, para! Porque como você vai? Você vai desgraçar tudo. Então Deus tenta me segurar. E quando eu digo precisa ser morto, é nessa perspectiva. Precisa ser parado. E se você parar, e se você se permitir morrer, você vai ressuscitar. Você lembra hoje da trombada? E Deus ressuscitou e fez que você não imaginava. Irmãos e irmãs, eu quero dedicar a cada um e a cada uma, com Léo Viola e André interpretando, a canção Lá Cigarra, que foi imortalizada na voz de Mercedes Sosa, que no original, a primeira frase da canção é, uma das frases, na verdade, da segunda história: ao meu próprio enterro fui, sozinho e chorando. Em 2019, Tamara, você vai precisar algumas vezes ir ao seu próprio enterro. Bom, já teve um psicanalista, o Ben Alves, que quando as pessoas choram no enterro, elas não estão chorando pelo morto só. Elas estão chorando também. Porque é como se dissesse assim: tanta briga, tanta disputa, por um pedaço de terra, por uma porcaria de uma casa, por um testamento, pelo dinheiro, pelo diploma, tanta briga para a festa de um homem. E você vai morrer. E não vai levar nada. Absolutamente nada. Então, ao meu próprio tempo fui e saí chorando. Já Renato Teixeira, quando gravou em português, diz assim: tantas vezes me mataram, tantas vezes eu morri, mas agora estou aqui. Ressuscitando. La Cigarra, Léo e André. Preste atenção na letra dessa canção e guarde essa palavra: ressurreição. Quem crê em mim, disse Jesus, ainda que morra, viverá. Amém? Thank you.
Tantas veces que mataron, tantas veces que morí, mas ahora estou aqui, Jesús. Graças a uma desgraça e a mão punhal, porque me matou o mal. E segui caminho. Não passou como uma cidade. Desejar a presença do povo, do coração.
para seus amigos. Eu só queria muito que você saísse daqui hoje. Mas é para salvar sua cabeça. Vou pedir que eu venha e eu tenha certeza de não tenha medo. Não tenha medo de morrer. Não tenha medo das tentativas de me assassinar, entre aspas. Não tenha medo se você precisar separar. É com o seu bem. É com o seu bem. Mas se você crê em Jesus, eu sou a ressurreição e a vida desse jeito. Quem crê em mim, ainda que morra, viverá. E deixa eu te dizer uma coisa. Wilson, quem está falando na noite de hoje não é alguém que lê o Pérez, mas é alguém que esse ano precisou morrer, precisou separar e que ressuscitou. E eu acredito na minha ressurreição a Jesus de Nazaré. Então, todas as coisas desse ano. Que você se separar com uma luta, uma morte iminente, uma ameaça iminente, lembre-se da noite de hoje e guarde no seu coração. Eu vou cantar no sol como uma cigarra. Eu vou ressuscitar. Eu vou sair cantando. Em nome de Jesus. Quantas vezes me falaram, tantas vezes eu ouvi. Mas agora estou aqui, ressuscitando. Glória a Deus. Graças a Deus, a desgraça e a mão com o punhal, porque me amou tão mal. E sempre canto. Mas nesse ano que está agora, há minutos,
adentrar simbolicamente que no nome de Jesus o Senhor nos ajude a continuar ressuscitando e cantar como a cigarra depois de um ano embaixo da terra, como a poetisa que escreveu em Paulo sobrevivendo e regressando da guerra, que possamos ressuscitar e ressuscitar e ressuscitar. Mas não apenas um ressuscitamento individual, mas que possamos ressuscitar coletivamente, juntos e juntas, compartilhando a esperança, levando um abraço, levando uma palavra de ânimo, sendo canal de vida e não de morte. Perdão, Senhor, pelas vezes que nesse ano de 2018 nós fomos canal de morte, que em 2019 nós sejamos canal de vida, de esperança e de ressurreição em Cristo Jesus. Espírito de Deus, deixamos o ano velho para trás e consagramos este novo ano que se inicia com todas as interrogações, com todos os senhores, com todos os nossos receios pelo novo, mas reafirmamos aqui que cremos em Jesus de Nazaré e cremos na sua palavra quando afirma: quem crê em mim, ainda que morra, viverá. E é nessa certeza que vamos levantar esta oração, que vamos nos abraçar, que vamos desejar um feliz ano novo e que vamos sair para essas portas, não só para celebrar, mas para levar essa mensagem de esperança no decorrer de todo este ano. No nome santo de Jesus é que nós oramos. Amém. Vamos tentar cantar de pé a estrofe do André e do Guilherme. Alguém conhecia essa canção? Alguém conhecia? Alguém conhecia? Não é? Então vamos cantar? Vamos ficar no pé? Vamos tentar cantar o refrão? Fala assim, meus irmãos. Obrigado, meu irmão. Vamos dar as mãos? Vamos dar as mãos? Cantando ao sol uma cigarra, depois de um ano embaixo da terra, igual ao sol do meu coração, regressando a mais uma vez, cantando ao sol. Cantando ao sol, na cigarra, depois de um ano, não esqueça. E ao sofrer, regressando a terra. Recebeu o novo ano, cantando, eu sou grato por tudo, de pé, bem bonito. E a gente aproveita, canta a primeira vez, e na segunda a gente já sai com um abraço e deseja um feliz ano novo, explode os focos dentro do coração, e depois a sua festa, em nome de Jesus. Afinal de contas, ressuscitamos, amém? Quem tentou nos matar, que saiba, ressuscitamos. E quem tentar nos matar, que saiba, ressuscitaremos. E quando precisarmos ser mortos, vamos ressuscitar também, em nome de Jesus. Amém? Então vamos terminar com essa canção bem bonita. Bem bonita, todos e todas. Vamos lá. Vamos celebrar o Senhor. Vamos cantar as nossas piadas. Yeah!
Thank you.